Fala minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Hoje nesse vídeo vou falar para vocês que chegou a tão esperada a data da live de Silvano Sales. Também vai ter a live de Naldinho e Leone e a live de Thierry. Nós vamos trocar uma ideia logo após a vinheta. Aqui quem fala é Emerson. Você está no canal Emerson Isley? Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, minha rapaziada, lembrando a vocês que não é um inscrito aqui do canal e Está chegando agora, seja bem-vindo Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações E deixar o seu like E se você gostaria de ficar por dentro dos lançamentos É só me seguir lá no meu Instagram, que é arrobaemersonisley E se você já estava esperando a live de Silvano Sales Deixe logo o seu like, porque a live vai vir muito top Mas antes de eu falar a data aqui da live de Silvano Sales Vamos ver outros assuntos aqui também envolvendo live Que é a live de Naldinho e Leone Que vai acontecer dia 20 de maio agora a live é lado como Lembranças. Naldinho vai relembrar aí as suas músicas que fizeram sucesso. Leone também vai relembrar. Eu acredito também que vai vir algumas músicas da época aí de da dupla de Naldinho e Léo Rios. Vai ser uma live muito top. Então lembrando todos vocês e reforçando dia 30 tem a live de Naldinho e Leone. E a outra live também que vai acontecer vai ser dia 29 desse mês, a live de Thierry, a tão esperada live de Thierry. Thierry também vai aproveitar o dia da sua live para lançar sua nova música de trabalho, que se chama Neca Volta para a A música também tem a participação mais que especial de Pablo. Eles já tinham deixado uma prévia dessa música na outra live, então dia 29... Espere aí, porque essa live vai vir muito top. Eu, Emerson Isley, já tô aqui esperando ansiosamente, porque essas duas lives eu não vou perder por nada. Meu Lito de Velho Barreiro já tá ali esperando ali para mim tomar e ficar de cachaça, cara, porque essas lives vai vir muito top. Eu acredito que vai vir. Muita sofrência. E a outra live tão esperada que vocês estão ansiosos aí, me perguntando constantemente no comentário que eu trouxe no vídeo anteriormente falando dos cantores de alta. Vou deixar aqui é, o link na descrição para vocês passarem e poder conferir o vídeo que eu trouxe aí às 12 horas. Vai vai vir aí a live de Silvano Salles. Eita, meu Deus do céu, que é muita sofrência. Que pena, né? Porque daria certo, viu, Silvano? É. Poxa, velho, o cara tá vendo que eu tô falando de Silvano Salles. Um dos melhores, o cara vai passar aí. Ainda bem que nem é o carro do ovo e nem é o carro do peixe. Então, ó, como eu tava falando, dia 29 vai ser a live de Thierry, dia 30 tem a live de Naldinho e de Leone. E dia 1 tinha que ser assim esse mês de 30 e 31 de 30, eu acho. E dia 1 era para ser a live de Silvano Salles, mas Silvano Salles resolveu deixar a gente mais no suspense para dia 11 de junho, a tão esperada. Live de Silvano Salles. Pois é, dia 11 é o dia da live desse cara que todos nós aí estava esperando, ansioso aí. Então, lembrando aos vocês que dia 11, Silvano Sales tem encontro marcado com todos nós, porque todo mundo estava esperando essa live. A live mais esperada do Arrocha, com certeza, essa live de Silvano Salles, porque já teve a live de Pablo aí duas ou três vezes, já teve a live de Tyrone umas duas vezes também, já teve a live de, de Tierry, uma foi duas vezes também, já teve de Kevin Johnny, já teve de Ana Catarina, já teve. Ih, tá, falta de Malu também. Malu, você tá devendo a gente essa live aí, hein? <laughs> Venha trazendo essa live porque nós estamos esperando também. E, gente, outra coisa que eu queria falar para vocês, estou muito feliz aí com o conteúdo do canal, vocês estão gostando bastante dos vídeos que eu tô trazendo, ainda mais. Os vídeos falando sobre a rocha, eu tenho percebido assim que vocês estão gostando demais, estão comentando bastante. Isso é muito importante para mim, porque assim eu fico percebendo aqui a, a minha evolução do canal. Eu sei que não evolui muitas coisas ainda, a questão da minha fala, às vezes eu erro, às vezes eu repito muitas palavras, mas é eu sempre eu ver as pessoas comentando aqui embaixo. Aí no seu canal tá top, você vem evoluindo muito. Então eu fico muito, fico muito agradecido mesmo quando eu vejo esse tipo de comentário, porque como vocês sabem. Tem algumas pessoas que chegou no meu, no meu canal agora, não assistiu meus primeiros vídeos, porque, cara, os meus primeiros vídeos, até hoje, quando eu assisto eu fico, nossa, velho, isso sou eu mesmo, cara. Então, pô, hoje, assim, o que eu era antes, hoje ainda não sou bom do jeito que eu quero ser. Mas eu já olhei assim em mim mesmo, uma evolução muito top mesmo nos meus conteúdos aqui do canal. E isso mesmo é. Porque é de vocês meus que sempre vem aí embaixo criticando, sempre aquela crítica constitutiva. sei que tem gente que, porra, esse cara não sei o quê, está engoliu, Tá engolindo o ovo essa voz sua, pô. Mas tem gente, olha, meu só, tá bom de, de, de você consertar isso. Tem, tá bom de você mudar isso. Então, cara, isso é muito bom quando a gente vê essas críticas construtivas. Eu mesmo, é, quando é crítica mesmo, construtiva. Não aquela crítica é, querendo diminuir a pessoa. Mas quando é aquela crítica construtiva, eu sempre tento. Tento me evoluir, sabe, cara? Porque é muito bom mesmo ver o comentário de cada um de vocês. Tem algumas pessoas aqui que acompanham meu canal. Desde o início aqui, tem outras pessoas que eu já conheço aqui, um monte de gente comenta no meu, nos meus vídeos aqui, então isso para mim é muito bom. Eu só tenho a agradecer a cada um de vocês que assiste o meu canal aí, que me atura aí também falando esses erros, que eu falava muitos erros. Então, gente, ó, oh, daqui uns dias eu vou fazer um, um, um react aí da, da, dos meus vídeos antigos, porque... A história de Ana Catarina mesmo, minha voz está zoada pra caramba. A, a, a história que eu fiz de Trio da Juana, Diciel Rodrigues. Eu me reconheço como meus vídeos aí que tá muito, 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 muito feio mesmo, mas eu vou tentar melhorar para vocês. Já teve alguns vídeos antigos aí que eu fui lá e, e uns vídeos antigos meus que eu fui lá, já refiz com a voz minha. Mas que eu dei uma, uma repaginada aí pra tentar trazer um conteúdo bacana para vocês e para vocês não fazer vômito aí ouvindo minha voz. Mas muito obrigado mesmo aí. Deixe também uma crítica construtiva aí pra gente tentar melhorar aí cada dia mais. Bom, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Eu agradeço aí por vocês terem assistido o vídeo até aqui. E eu espero você no próximo vídeo. Tamo junto, um abraço ou.